todos bem-vindos a mais um programa Mensana e, conforme prometido, estamos aqui de volta com o nosso convidado, o Dr. Geraldo Alckmin, que, como eu falei no outro programa, teve sua carreira como vereador, como prefeito, como deputado federal, estadual, como governador e médico. Ele é médico e, uma vez médico, para sempre médico. E ele está aqui hoje para a gente estar aproveitando o Janeiro Branco. Então, ele voltou aqui hoje para falar sobre ansiedade, sobre estresse e sobre depressão. Cuidar da mente é cuidar da vida. Então, vamos dar boa noite para o nosso convidado. Boa noite, doutor Geraldo. Boa noite, Renata. Uma alegria. Muito obrigada, viu? Prazer ter o senhor de volta aqui. Muito obrigado. Sempre muito bem-vindo. Muito obrigado. Eu que agradeço o seu convite, uma satisfação estar aqui na AltV, estar aqui no seu programa Mensana. Mensana. Mensana em Corpolissano. É isso aí. Então, doutor Geraldo, que dica que o senhor pode começar dando aí para a gente, para o pessoal que está nos assistindo, sobre ansiedade, estresse, depressão? Olha, por onde a gente pode começar? Então, esse é um grande problema hoje, Renata, que a gente vê no dia a dia da população. Você tem o estresse bom, né? O que é o estresse? O estresse é a ruptura da homeostase. Eu estou tranquilo, estou calmo, coração batendo 80 vezes por minuto, a pressão 12 por 8, mente calma, eu estou em homeostase. Aí eu toco uma martelada no dedo, a dor danada. Aí eu tenho um estresse por uma agressão física, uma agressão, uma infecção. Eu tenho uma amidalite estreptocócica, 40 graus de febre. Então, estresse por uma agressão infecciosa. Psíquica, eu atendo o telefone e tenho uma péssima notícia, uma coisa grave. Você entra em estresse. Então, o estresse é a ruptura da homeostase. O estresse bom, você entra e sai o dia inteiro. Eu vou sair daqui, tropecei na calçada, opa, deu uma... Então, o organismo se prepara, bateu libera. Bateu o dedinho. Estou dirigindo, uma criança entra na frente. Você tem uma descarga de adrenalina, de noradrenalina. O coração bate rápido, o sangue vai para o cérebro, para os músculos, a pupila dilata, eu me preparo para a luta ou para a fuga. Então, você se prepara para aquela emergência. Você entra e sai o dia inteiro. Estresse bom, vai ter uma festa, pessoas precisam se preparar para a festa, será que vai dar certo? Vai viajar, puxa, vou viajar amanhã, vou para a praia, fica um pouco... É o estresse bom. O que é o estresse ruim, estresse de fadiga? Você entra e não sai. Então, a pessoa passa o dia tensa, estressada. Altamente prejudicial. Muito prejudicial à saúde. E até o estresse de exaustão leva a pessoa à doença. Ela adoece, doenças graves. Tal. Então, um professor, um médico francês chamado professor Schreber, ele falou, olha... Tem alguns métodos naturais, além da psicanálise e além da medicação, e é claro que casos mais graves, você precisa da psicanálise, casos até não tão graves, mas precisa, e também da medicação, mas quais os bons hábitos que fazem bem ao cérebro emocional? Ao cérebro emocional. Você tem dentro do cérebro uma estrutura chamada sistema límbico, onde você tem o cérebro das emoções. Então, antigamente, só valia a inteligência cognitiva, o QI, capacidade de resolver problema. É cérebro cortical, é cognitivo. Aí foram ver que só isso não adianta nada. Não adianta nada ser gênio, mas não tem inteligência emocional. Opa, tem um outro cérebro dentro do cérebro, sistema límbico, hipotálamo, tálamo, que é importantíssimo. Então, como é que você reduz o estresse?
a ansiedade e o futuro e o amanhã, aquela ansiedade, a depressão, né? O desânimo, a desesperança. Como é que você consegue, com métodos naturais, reduzir estresse, ansiedade, depressão e melhorar o cérebro emocional? Então, a primeira questão que o professor Schreiber colocou, e um grande cientista, professor de uma universidade americana: energia da luz. O cérebro emocional precisa da aurora matinal. Acorde cedo, abra a janela, abra a cortina. Os raios da manhã, do sol da manhã, a aurora matinal. Por que que nos países nórdicos, onde a noite é muito longa, tem tanto suicídio? Pessoas mais depressivas. Falta a energia da luz. Então, acordar cedo, olhar para o sol, a energia da luz, ela receber essa energia da luz que entra pela retina e melhora o cérebro emocional. Essa energia artificial, a gente passa o dia inteiro em ambiente fechado. Uhum. Porta, janela, tudo fechado, com energia, com luz artificial. Muitas vezes não vê a luz do dia. Exatamente. Passa no escritório. E a luz artificial faz mal, prejudicial. Então, energia da luz, luz solar, principalmente da manhã, a aurora matinal. Primeiro item importante, o cérebro vai agradecer. Número dois, alimentação. Olha como a alimentação é importante. A Renata, hoje nós estamos em janeiro, né? O mês branco. Daqui 6 meses, trocou toda a Renata. Trocou o cabelo. Que coisa, gente. Trocou a pele. Trocou a unha. Trocou o sangue. Trocaram as mucosas, só não trocam os neurônios. Troca tudo. Bom, se você se renova a cada algumas células 6 meses, outras até 3 meses, como é que você forma esse novo corpo humano? Você forma com o DNA do papai e da mamãe, a respiração e a nutrição. Então, o alimento é fundamental. O que que é bom para o cérebro? Ômega 3. Eu tomo todos os dias. Olha aí. A Renata já não fico sem. Pratica. É, isso é ômega 3. Onde é que você encontra o ômega 3? Peixe. Peixes. Águas frias, truta, águas profundas. Peixe, de maneira geral. Espinafre. Agrião. Verduras verdes. Verdes escuras. Então, você tem uma lista de produtos ômega 3. Terceira dica, o barato do corredor, mexer o corpo. 70% do corpo humano é água. Sim. Água parada estraga. Então, você precisa mexer o corpo. O corpo foi feito para se movimentar. Exatamente. O movimento, o exercício. Porque o mundo moderno, tudo é botãozinho. Antigamente você tinha que levantar e ir lá mudar o canal da televisão. Agora você é do sofá, fica ali. Minha mulher diz que eu não gosto de ver televisão, eu gosto de mudar de canal, né? Você fica só mudando de canal ali, né? Até o carro, antigamente tinha que fazer aquela ginástica. Agora você aperta um botãozinho. Então, ginástica. Por que que a ginástica é necessária? Quando você tem os neurônios, quando eu dou uma ordem no cérebro, dê a mão para alguém, a ordem sai do cérebro e vai até a mão. A ordem sai do cérebro, vai até lá. Quando o cérebro dá uma ordem, dê um tiro em alguém, a ordem sai do cérebro, vai lá e puxa o gatilho. Como é que a ordem sai do cérebro e chega lá na ponta? Ou o Neymar vai marcar o pênalti? A ordem sai do cérebro, vai lá no pé. Então, ela vai pelas células nervosas, os neurônios. Tem um monte de neurônio até chegar lá.
Como é que um neurônio passa o impulso nervoso para o outro neurônio se eles não encostam um no outro? Eles estão separados. Esse espaço chama sinapse. Como é que o impulso nervoso passa de um neurônio para o outro sem encostar? Mediadores... Acontecem as sinapses. As sinapses. Mediadores químicos. Então, você tem esse neurônio aqui, libera mediador químico e passa para esse mediador e o impulso nervoso caminha. Então, se falta mediador químico aqui, a pessoa deprime. O que é o antidepressivo? As sertralinas, as drogas. Estados Unidos, uma das drogas mais usadas é antidepressivo. O que é o antidepressivo? Ele encharca essa sinapse de neurotransmissores. Serotonina, endorfina, acetilcolina, todas os mediadores químicos. Ora, a ginástica, ela libera esses mediadores químicos. Tanto é que tem um trabalho chamado o barato do corredor. O cara que começa a correr, ele vicia. Quando ele não corre, ele sente falta. Por quê? Porque ele precisa dos mediadores químicos, serotonina, dopamina, aqueles mediadores necessários ao cérebro. Então, está provado, Renata, cientificamente. Você imagine uma pessoa que tenha as piores dores, a perda de uma pessoa querida da família, a morte de uma pessoa, uma separação... As piores dores. Quem faz ginástica consegue superar mais rápido. Consegue superar. Seria um conselho. Melhor. É um conselho que o Dr. Geraldo Alckmin está passando aqui para a gente. Então, de superação. Aliás, mens sana in corpore sano. Quer dizer, se eu não faço ginástica, vai faltar mediador químico no cérebro. Você não vai. E o outro aspecto é a própria circulação do sangue. Porque quando a pessoa tem vida sedentária, ela não faz nada, a maior vítima é o coração. A maior vítima é o coração, o músculo cardíaco. Então, se você faz exercício, o coração está mais, a bomba está mais preparada e a circulação do sangue é melhor. Então, primeiro... energia da luz solar. Segundo, alimentação com ômega 3. E atividade física. E terceiro, atividade física. Isso. Ginástica, caminhada, tá aí, esporte. Vão fazendo até descobrir aquilo que vocês gostam, porque tem Exato. Tanta coisa, né, para ser feita. A minha mulher, Renata, a Lu. Ela, nós moramos no 7º andar. Ela sobe e desce a pé. Esse é de escada. Essas pequenas caminhadas do dia a dia, eu paro o carro e ando um quarteirão, eu vou tomar um cafezinho, eu não uso o carro, eu ando eu vou assistir uma aula de inglês, eu ando a pé. Essas pequenas caminhadas, escada, isso faz diferença. Faz, Quarto item. Vamos lá. Respiração. Diafragmática. Isso. Quem está estressado... respira muito rápido e curtinho. Então, aprender a respirar. Inspiração mais longa e expiração mais longa. Então, eu me lembro, mamãe tinha asma. Então, o médico recomendou ginástica respiratória. Ela tinha que fazer caminhada de manhã... me lembro, descalça, na grama e fazendo ginástica respiratória. Então, que médico é esse? É, bons tempos. Olha só, uma medicina antiga isso aí. Que é maravilhoso. Energia da luz, ômega 3, ginástica, respiração. Inspiração e expiração mais profunda. Quinto. Meditação. Maravilha. O que acontece? O cérebro também cansa. Também cansa. Então, você tem o que se chama de irritação cortical.
cérebro está irritado. Aqueles pensamentos recorrentes, que não param. Você está sempre com aqueles pensamentos recorrentes. Congestionamento, né? Mental. Exatamente, é o cansaço mental. Horrorosa. Atrapalha a memória, prejudica o sono, diminui o humor. O que é a meditação? É você limpar o cérebro. Você limpa o cérebro. Então, na meditação, você senta em qualquer lugar e repete um mantra. Por exemplo, 1, 2, 3. Então, repete, pode falar, pode só pensar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ou Pai Nosso. Pai Nosso. O que quiser, é repetir um mantra. Se distrair, não tem importância, depois você volta. Está no ônibus, está no metrô, se estiver sentado, tenta. Pouco tempo que você faça, você acalma o cérebro, limpa a mente, tira os pensamentos recorrentes, aqueles pensamentos recorrentes, e diminui irritação cortical. E aumenta a sua qualidade de vida. Ah, mas não tenha dúvida, não tenha dúvida. Então, o quinto item é meditação. Sexto, qual o maior órgão do corpo humano? A pele. A pele. A Renata sabe tudo. A doutora Renata, craque. A pele. A pele. O maior órgão do corpo humano é a pele. Então, massagem. Você libera neuropeptídeos de cadeia longa. Então, massagem é importante. Às vezes, a própria automassagem, aprender a fazer doin. Então, você faz automassagem. Então, você... Aliás, uma dica. Aqui, na sola do pé, é R1. É uma delícia. R1. Então, você aperta aqui, mantém a pressão. Olha, o local, hein? Mantém a pressão aqui, R1. Você aumenta a energia indo rim. Você aumenta a energia indo rim. O pé é muito mal cuidado. Então você, aqui nesse lugar, aqui na sola do pé, você aperta. Ou massagem mesmo. Então a massagem é relaxante. A gente deveria estar fazendo isso todos os dias, né? A gente fica em pé e os pés nos levam para tudo quanto é lugar. Eu não conheço. Suporta o nosso peso. Renata, eu não conheço uma pessoa que comprou um carro e não leve para revisão. Mesmo que seja novo o carro. Mesmo que seja novo. Né? Fez 10 mil quilômetros, você leva para revisão. Não é isso? Sim. Leva para revisão o carro, a motocicleta. Como é que o corpo humano, você tem que cuidar dessa. Não deixar ficar ruim para poder cuidar. Exatamente. Promover saúde. Ainda a pele, acupuntura. A acupuntura é extremamente eficiente para reduzir estresse, ansiedade e depressão. Por quê? Porque os pontos de acupuntura corretos, eles agem pelo meridiano no cérebro. E eles liberam os neurohormônios. Eles aumentam a produção dos neuropeptídeos de cadeia longa. Dos neurohormônios. Qualquer idade. Criança, bebê, não. Claro que uma criança muito pequena, ela vai. É mais difícil de você fazer agulhamento. Embora a agulha seja muito fina. Muito fina. Aí você faz com laser. Com laser? Laser. Então você vai nos mesmos pontos que você quer fazer e você faz com laser. Para evitar. Para evitar. Usar agulha, mas ela é muito eficiente. Aliás, tem um ponto chamado estômago, que é aqui, olha, estômago é 36, que é o chamado ponto do samurai. Que é esse do samurai? Na China antiga, na guerra, os soldados não aguentavam mais caminhar. Eles estavam exaustos, não tinha mais condição. Então eles faziam esse ponto, estômago 36, e ele conseguia andar mais tantas léguas. É mesmo? Tanto é que você pegar um oriental... O corredor, então, alguém que corre... Um oriental com 90 anos de idade, geralmente você vai ver, ele tem uma mancha aqui.
É mocha. Isso. É mocha. Ah, da mocha. Porque você pode fazer acupuntura ou pode fazer mocha bustão, que é o calor. Que é o calor. Olha. Então você tem, cada ponto tem uma lógica. Além de ser relaxante a mocha. Claro. O calor, claro. Ele relaxa. Por exemplo, os pés, a gente voltando para os pés, usando a mocha, ele é relaxante também. Não tenha dúvida. Nas costas. Aliás, o próximo item para reduzir estresse, ansiedade e depressão. Sim. A higiene do sono. Do sono. Do sono. Você pode ficar sem comer. Você pode até ficar um período sem beber, mas você não fica sem dormir. Sem dormir. Não tem jeito. Durante o sono, você recupera o organismo. Recupera o fígado, o baço, o pâncreas, o cérebro. O sono é restaurador. E o grande, problema hoje é insônia. Insônia. Então, voltando ao calor da mocha. O que a vovó dizia? Faça um escaldapé. É uma água quente no pé antes de dormir. É, água quente. Pétalas de rosa. Então, as dicas aqui para dormir melhor. Porque quem dorme melhor vai baixar o estresse, a ansiedade vai melhorar. Então, higiene do sono. Geralmente você chega de noite com o corpo descansado, porque não fez nada de ginástica, e com o cérebro agitado. Aí chega em casa 10 horas da noite, aquele pratão, né? Aquele jantarzão. Pronto. E aí vai dormir. Vai ter pesadelo. É. Vai dormir mal. Vai ter sonho ruim. Se dormir bem, se conseguir dormir. É. Por quê? Hã? Porque não dá para o sangue estar no tubo digestivo para fazer a digestão e estar também no cérebro. Vai faltar. Vai faltar. Então, alimentação é 2 horas antes de dormir. E mais leve a alimentação. Mas não é dormir em jejum, isso não. Mas alimentação mais leve. Come uma saladinha. É, sopa. Sopa. Salada, coisa mais leve 2 horas antes. Banho morno ou pouquinho quente. Então dá uma relaxada. Uma relaxada. Roupa confortável. Tirar a luz. Às vezes a pessoa dorme, computador ligado, luz do ar-condicionado, da televisão. Não. O cérebro precisa. Vou pedir para os meus familiares prestarem atenção nisso, porque todo mundo tira sarro então, de mim. Porque eu tenho que dormir numa escuridão total. É isso aí. Faz bem ao cérebro. A luzinha do ar-condicionado me incomoda. É isso aí. Eu tenho que tampar. O organismo reage. Então, higiene do sono. Higiene do sono. E fazer ginástica. Porque você fazendo ginástica de dia, de manhã, por exemplo, à noite você vai estar, o corpo vai estar cansado. Vai estar cansado. Outra coisa, má notícia é de manhã, não é de noite, má notícia. Nada de levar para o sono. Não. Né? Quando chegar em casa, é coisa leve, uma coisa que você goste, uma leitura agradável. Uma música, tranquilo. Uma coisa relaxante. Isso não é. Má notícia é de manhã. É problema. Pensando coisas boas. Porque você vai, se você ficar querendo ver problema de noite, você vai dormir com os problemas. Então deixa, é de manhã que é para resolver problema. A noite é para descansar. Então, higiene do sono. A penúltima, o amor. O amor é uma necessidade biológica, biológica. Uma criança chora, você põe no colo, ela para de chorar. O ser humano precisa de afeto. É verdade. Os pais, os filhos, marido e mulher, amigos, amigas. Estamos carentes disso, né? Mesmo porque o celular, eu vejo casais, eu vou almoçar muitas vezes uma sozinha aqui em São Paulo, e eu vejo os casais, ao invés de eles estarem conversando, ou se tocando, trocando carinho, vão lá no celular, cada um no seu, come, termina, pede a conta e vai embora. Amigas e amigos, quem você possa abrir o coração, falar das suas expectativas, das suas frustrações, das suas dificuldades, compartilhar sentimentos, isso precisa ser cultivado. Uhum.
precisa ser cultivado esses laços de afeto. É. Até cachorro vale. Vale. O gato, o cachorro. É. Eu me lembro, esse professor Schreber, esse médico, ele é muito engraçado. Ele era professor da universidade. Um paciente faz uma cirurgia cardíaca e, quando vai ter alta, passa pelo hospital universitário, passa pelos vários departamentos. Então, o gastro, gástrico lá, para tirar a úlcera, para antiácido. Antiácido. Passa pelo cardiologista, anti-hipertensivo. Aí passa pelo psiquiatra, que era, sim, o professor Schreber, antidepressivo. Cada um põe o seu anti. E ele receitou um cachorrinho para o idoso. Foi um escândalo na universidade. Ele falou: olha, o camarada é viúvo, mora sozinho. Os filhos mudaram, ninguém mais mora em Nova York. Só ele. Sozinho, não tem ninguém. O cachorrinho vai fazer uma ajuda para ele. Fantástica. Então, o amor é uma necessidade biológica. Laços de afeto, de afeição. O ser humano precisa disso. E, finalmente, o último já? A grande conexão. Qualquer que seja a religião. Ou nem religião, mas a crença. A espiritualidade. A espiritualidade. É extremamente importante. Então, tirar um tempinho para a vida espiritual, a grande conexão. O professor Schreber, Renata, ele começa o trabalho dele dizendo o seguinte: às vezes a gente se imagina assim, se eu fosse fulano de tal, eu estava com tudo, né? Eu pensou, se eu fosse fulano e tal, eu estava às mil maravilhas. Aí ele fala: não, você não teria os seus problemas, mas você teria os problemas dele. Aí ele fala: Marilyn Monroe, a mulher mais bela da sua geração, morreu de overdose. Ernest Hemingway, o homem das aventuras, suicídio. O vocalista da banda Nirvana, Kurt Cobain, sucesso mundial. Também. Suicídio. O homem mais poderoso do mundo, Napoleão Bonaparte, cruzou a Europa com a sua espada. Dom João VI veio para o Brasil fugindo de Napoleão, dominou a Europa inteira. Napoleão Bonaparte disse aqui na ilha de Santa Helena, exilado: não conheci em toda a minha vida um só dia de felicidade. Então, não é o poder, não é o dinheiro, não é a beleza que faz as pessoas mais ou menos felizes. E ele procura dizer: olha, tem pessoas que são normais, são no dia a dia, não são nada, e que são prazerosas de você conviver. E aí a participação na vida da comunidade. Na vida não basta viver, é necessário conviver e participar, né? Então, as pessoas que estão sobrevivendo e não estão vivendo, não é mesmo? Hoje em dia, o que será, né? Muitas oportunidades a gente está tendo e... Há uma... Está todo mundo meio... Mas acho que voltarmos um pouco à vida mais natural, né? Coisas mais naturais, coisas... Apreciar mais as pequenas coisas... do cotidiano, faz uma enorme diferença. E não há saúde sem informação. Então, quero saudar, Renata, aqui o programa Mensana, porque vai ajudar muita gente, levando informação, esse é nosso objetivo, né? Reflexão. Isso. Olha, muito obrigada, viu?
Uma alegria estar aqui. O senhor sempre muito bem-vindo aqui. É, muito obrigado, Renata. Tá, o que precisar, estamos às ordens. Ah, é, gente, um feliz 2020 para todo mundo aí que está assistindo a gente. E obrigado por todos que vêm acompanhando desde o início o programa Mensana, que vem crescendo cada vez mais. E obrigada, doutor Geraldo. Tuas ordens, viu, Renata? Participação, suas dicas valiosas. Muito obrigado. Uma honra para mim. Parabéns a você, parabéns à AltV e parabéns aos que participam aqui conosco. Muito obrigado. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Até quinta-feira que vem.